Iniciar novamente. Fale das crianças. Doutora Halsey. Você já sabe de tudo. Você os sequestrou. As mentes das crianças aceitam a doutrinação com mais facilidade. Seus corpos são mais adaptáveis ao aumento. O resultado foi o soldado definitivo. E por causa do nosso sucesso, quando os Covenant invadiram, nós estávamos preparados. Dr. Halsey, você distorce a história e sabe disso. Você desenvolveu os Spartans para deter a rebelião humana, não para combater os Covenant. Quando um mundo humano após o outro caiu, quando os meus Spartans foram tudo o que restou entre a humanidade e a extinção, ninguém se preocupou com o motivo original de sua construção. Então acha que suas escolhas foram justificadas? Meu trabalho salvou a raça humana. Você acha que a falta de humanidade básica para os Spartans ajudou? O que você procura? Os outros antes de você eram da inteligência naval, mas você... Você é outra coisa. Registros indicam que os Spartans apresentam leve sociopatia, dificuldade na socialização e verbalização. Os registros mostram o comportamento eficiente ao operar em situações de perigo. Eu forneci as ferramentas para manter essa eficiência. Você acredita que o êxito de Master Chief se deu por ele estar transtornado? O que John tem a ver com isto? Você quer substituí-lo? O Master Chief está morto. Seu arquivo indica desaparecido em combate. Catherine! Spartans nunca morrem! O seu erro é considerar os Spartans como equipamento militar. Meus Spartans são o próximo passo da humanidade. Nosso destino como espécie. Não os subestime. Mas, acima de tudo, jamais o subestime.
Acorde, Chief. Preciso de você. Calma, esteja adormecido há muito tempo. Onde estamos? Ainda deriva, Nadão. Por que me acordou? Um segundo. Ativando os sistemas agora. Mudei o firmware do traje enquanto dormia. Você estava ocupada. Ativando os geradores de gravidade da nave. Chief, olha pra cima. Precisa puxar o desbloqueio manual. Nos velhos tempos. Pronta para voltar ao trabalho? Achei que não perguntaria. Alertas de intrusos acionados em várias plataformas. Para saber quem embarca, é preciso ir à plataforma, 4 andares acima. Seria uma equipe de resgate? Não apostaria nisso. Quanto tempo eu dormi? 4 anos, 7 meses, 10 dias. Alguém já deveria ter nos encontrado. O que é isso? Sensor de verificação, alta intensidade. Não combina com os padrões. A plataforma está muito distante? Está logo acima de nós. Aqui é a ONS, evacuação
This is seen never shot me up. O elevador parece bem fechado. Chief, cuidado. Deteriorada. Pensei que tínhamos feito uma trégua com os Covenant. Pode acontecer muita coisa em 4 anos, mas ele não deve estar sozinho. Temos que tomar cuidado. Último. Encontre o controle manual dos escudos para ver o que temos que enfrentar. Boa notícia é que esses Covenant não estão vestidos como soldados padrão. Vai ver que apenas encontramos uma nave de resgate perdida. Ou então, encontramos uma frota Covenant completa. Talvez eles não tenham nos reconhecido. É uma possibilidade. Nave flanqueando! Thank you.
Precisamos sair desta nave. Temos problemas maiores. Cruzador em curso de interceptação. Vamos para os elevadores. Os sensores não disseram que tínhamos sistemas de armas ativados? Sim, mas já que a nave foi partida ao meio, não teremos acesso às estações de armas. Teremos que lançá-los manualmente do lado de fora. Supondo que não os ativem, o míssil será uma boa surpresa. Thank you.
Esses Covenant parecem mais motivados que os anteriores. A distância até o míssil. Estamos quase lá. Auxiliar deve estar à sua esquerda saindo das câmaras de vácuo. Você terá que fazer um lançamento para ignição. Cortana. Não é nada. Vá para a estação de lançamento.
Desculpe, eu deixei de orbitar algum planeta, Corey Hunter? Uma coisa de cada vez. Chief? Não era os Covenant nos rastreando. Agora podemos nos preocupar com um planeta gigante de metal? Ele está usando um poço de gravidade para nos puxar. Temos que correr. Quando cruzarmos os limites do domo, a atmosfera irá nos estraçalhar. Onde ficam as cápsulas de fuga? Aí de veículos. Marcando a câmara de vácuo mais próxima, vai. Consegue rastrear as cápsulas? Negativo! Cuidado! Legal demais, gente.